Continuação da leitura do livro Grande Sertão Veredas, de João Guimarães Rosa. Cacei de Adorim, mas eu entreava umas ânsias. Como fosse, falei do novo e do velho. Mal foi que falei, em zanga, desrazoadamente e de primeira entrada. Acho que por via disso, de Adorim não deu a devida estimação às minhas palavras. Alheio e só ogerizado em estilos ele esteve. Um raio de momento. Foi de ouvir que alguém pudesse duvidar do proceder de Joca Ramiro. Joca Ramiro era o imperador em 3 alturas. Joca Ramiro sabia o se ser, governava. Nem o nome dele não podia à toa se babujar. E aqueles outros, o Hermógenes, Ricardão, sem Joca Ramiro, eles num átimo se desaprumavam. Deste mundo desapareceriam. Valiam o que? Pulga pula. O Hermógenes, certo, um bom jagunço, cabo de turma, mas desmerecido de situação política, sentindo nem prosápia. E o Ricardão, rico, dono de fazendas, somente vivia pensando em lucros, querendo dinheiro e ajuntando. De Adorim, do Ricardão, era que ele gostava menos. Ele é bruto, comercial, disse, e fechou a boca forte, feito fosse cuspir. Eu então disse pelo conseguinte: ah, bom e bem, de Adorim. Mas se é ou se não é, por que é que não vamos levar a informação sutil a Joca Ramiro para o fim? Aí refalei muito, ao tanto que escondi minha raiva. Quem sabe Joca Ramiro, na lei da caminhação, não estava esquecido de conhecer os homens deixando de farrear e mudar o tempo. Viesse Joca Ramiro, podia detalhar o podre do São, recontar seus brabo entre as mãos e os dedos. Devia de mandar embora aquele monstro do Hermógenes. Se sendo etc. se carecesse, e uai, se matava. De Adorim pôs muitos olhos em mim. Vi que com um espanto reprovador não me achasse capaz de estipular tanta maldade sem escrúpulo. Mal eu não sou. Cobra? Ele disse. Nem cobra serpente. Malina não é. Eu nasci devagar, sou muito cauteloso. Mas em paz, comigo mais, de Adorim foi me desinfluindo. Ao que eu ainda não tinha prazo para entender o uso, que eu desconfiava da minha boca e a água do copo. E o que não sei que o mundo de lua, eu entrava minhas ideias. O Hermógenes tinha seus defeitos, mas puxava por Joca Ramiro, fiel, punia e terçava, que eu mais uns dias esperasse, e eu ia ver o ganho do sol nascer. Que eu não entendia de amizades no sistema do jagunço. Amigo era o braço e o aço. Amigo? Aí foi isso que eu entendi. Ah, não, amigo para mim é diferente. Não é de ajuste de dar serviço ao outro, receber e saírem por este mundo barganhando ajuda, ainda que sendo como fazer a injustiça aos demais. Amigo para mim é só isso. É a pessoa com quem a gente gosta de conversar, do igual, o igual, desarmado. O de um tira prazer de estar próximo. Só isto, quase, e os todos sacrifícios. Ou amigo é que a gente seja, mas sem precisar de saber o porquê que se é. Amigo meu era de Adorim, era o Fafafá, o Alaripe, o Sesfredo. Ele não quis me escutar, mas eu voltei da raiva. Eu digo ao senhor, nem de Adorim mesmo eu não firmava o pensar. Naqueles dias, então, eu não gostava dele? Em Pardo. Gostava e não gostava? Sei que. No meu, eu gostava, permanentemente. Mas a natureza da gente é muito segundas e sábados, tem dia e tem noite, versáveis, em amizade de amor. Antes o que me atazanava, amor, disso crio razoável lembrança, era o significado que eu não achava lá, no meio onde estava obrigado daquele grau de gente. E mesmo repensando a palavra de Adorim, eu apurava só esse resto. Que tudo era falso viver, deslealdade, traição minha,
Fosse no que fosse, quase tudo que a gente faz ou deixa de fazer não é no fim traição? Há de o alguém a alguma coisa? E eu não tardei no meu querer. Lá eu não podia mais ficar. De onde eu tinha vindo para ali? E por que causa? E sem paga de preço? Me sujeitava àquilo. Eu ia-me embora. Tinha de ir embora. Eu estava arriscando minha vida, estragando minha mocidade, sem rumo. Só de Adorim? Quem era assim para mim de Adorim? Não era aquela ocasião, pelo próprio dito de estar perto dele, de conversar e mais ver, mas era por não aguentar o ser. Se de repente tivesse de ficar separado dele pelo nunca mais, e mesmo forte era minha gastura, por via do Hermógenes, malagourado de ódio, que sempre surge mais cedo, mas mais vezes está certo, igual palpite de amor. Esse Hermógenes Beuzebu, ele estava caranguejando lá, nós nos soturnos, eu sabia. Nunca, mesmo depois, eu nunca soube tanto disso como naquele tempo. O Hermógenes, homem que tirava seu prazer de medo dos outros, do sofrimento dos outros, e aí, arre, foi-se que, de verdade, eu acreditei que o inferno é mesmo possível. Só é possível o que em um homem se vê, e que por homem vinha por sobre mim. Eu escuro vi, sonhei coisas muito duras nas larguezas do sono da gente. Já que ia-me embora, fugia. Onde é que estava a Diadorim? Nem eu não imaginava que pudesse largar Diadorim ali. Ele era meu companheiro e comigo tinha que ir. Naquela hora eu gostava dele na alma do zóio. Gostava, na banda de fora de mim. Diadorim não me entendeu. Se engrotou. Assaz também acho que me acuso, que eu não tive um ânimo de franco falar. Se fosse eu falasse total, Diadorim me esbarrava no tolher. Não me entendia. A vivo, o arisco do ar, o pássaro, aquele poder dele, e de certo vinha com o nome de Joca Ramiro, Joca Ramiro. Esse nem a gente conseguia exato real. Era um nome só, aquela graça, sem autoridade nem nenhuma avistável. Andava por longe, se era que andava. Teve um instante, o que bambiei bem. Foi mesmo aquela vez, foi outra? Alguma? Foi... me a lembro. Meu corpo gostava de Diadorim. Estendia a mão para suas formas, mas quando ia bobadamente, ele me olhou e os olhos dele não me deixaram. Diadorim sério, testalto, e aí eu tive um gelo, só os olhos negavam. Vi, ele mesmo não percebeu nada, mas nem eu tinha percebido. Eu estava me sabendo. Meu corpo gostava do corpo dele na sala do teatro. Maiormente, as tristezas ao redor de nós, como quando carrega para toda a chuva. Eu podia pôr os braços na testa, ficar assim, lorpa, sem encaminhamento nenhum. Que é que queria? Eu não quis o que estava no ar. Para isso mandei vir uma ideia de mais longe e falei sonhando. Diadorim você não terá alguma irmã de Adorim? Voz minha, eu perguntei. Sei lá se ele riu. O que disse, que resposta. Sei quando a amargura finca, o que é o cão e a criatura. De tristeza, tristes águas, coração posto na beira. Irmã nem irmão ele não tinha. Só tenho Deus, Joca Ramiro, e você, Riobaldo. Ele declarou. E de medo o coração bate alto no peito, mas de alegria se lhe bate inteiro e duro, que até dói. Rompe para diante da parede. Diadorim, então quem foi esse moço Leopoldo que morreu seu amigo? Eu indaguei, de sem tempo. Nem sei porquê. Eu não estava pensando naquilo. Antes já estava para trás de ter perguntado. Palavras fora da boca. Leopoldo? Um amigo meu, Reobaldo? De correta amizade? E Diadorim desfez assoprado um suspiro, o que muda melhor. Até te falaram nele, Reobaldo. Leopoldo era o irmão mais novo de Joca Ramiro.
Aquilo eu já soubesse demais, que Joca Ramiro se realçasse por riba de tudo, reinante, mas pude ter a língua sofreada. Vamos embora daqui juntos, Diadorim. Vamos para longe, para um porto de Janeiro, para o sertão de Baixio, para o Curralim, São Gregório, ou para aquele lugar dos Gerais chamado Os Porcos, onde seu tio morava. De arrancar de meu falar, de uma sede. Aos tantos fui abaixando os olhos e, constando que Diadorim me agarrava com o olhar. Corre que um silêncio de ferro. Eu assombrei de mim de desprezo, desdenhado, de duvidar da minha razão. O que eu ficava falando eram umas doideiras, e Diadorim esperou. Ele era irrevogável. Então eu saí dali querendo esquecer, ligeiro o atual. Minha cara estava pegando fogo. Andei, até que lembrei. O Garanço. Bom, o Garanço. Esse ia comigo. Me seguia em tudo. Era pobre homem à espera de qualquer ordem cordial. Isto ele mesmo nem sabia, mas era. Que carecia era de alguma amizade. Estava lá curvado, cabeçudo como uma cigarra. Estava cozinhando pequis numa lata. Nós. Ele assim dizia. Ladeei conversa. Ele me ouvia com anuídos e, fazendo uma cara de entender, não conseguia. Só conseguia demonstrar os tamanhos da sua cabeça. Ao que bastava, um meu maior cochicho e o Garanço vinha, servia de companheiro para fugirmos. O mais que pudesse haver, era ele primeiro perguntar. E o Reinaldo? Porque já estava acostumado com eu e Diadorim sermos dois, e ele querer ser os três. Então eu respondi, segredo é, Garanço, segredo é e vamos. E o que a Diadorim era para vir depois? O Garanço tinha alguma diferença? Por alguma banda de sua natureza, ele se desapartava da jagunçagem. Mas eu não cheguei a falar, eu não quis, não expliquei nada. Que era que eu queria fazer, as fugas com aquele Prascóvio, pelo sul, pelo norte, nos sertões da Jaíba. Ele só sabia cumprir obediência. No que eu riscasse, governado por meu querer e por minha ideia, um companheiro assim não aumentava segurança minha nenhuma. Eu quero sombra, quero eco, quero cão. Não com ele, eu não me fazia. Melhor esperar, eu ia ficando. E desse no que desse, mais um tempo, algum dia podia Diadorim mudar de atenção. E, em Diadorim, era que eu pensava. De fugir junto com ele era o que eu carecia, como o rio redobra. O Garanço se regalava como os pequis, relando devagar nos dentes aquela polpa amarela enjoada. Eu aceitei não, daquilo não provo. Por mais distraído que sou, eu sempre receei dar nos espinhos, craváveis na língua. Nós! O Garanço reproduzia tão satisfeito. Minha amizade sobrou um pouco para ele, que era criatura de simples coração. Eu digo ao senhor, naquele dia eu tardava no meio da sozinha travessia. Ah, mas falo falso, o senhor sente, desmente, eu desminto. Contar é muito, muito dificultoso, não pelos anos que já passaram, mas pela astúcia que tem certas coisas passadas, de fazer balancê, de se remexerem nos lugares. O que eu falei foi exato? Foi, mas teria sido? Agora eu acho que nem são. São tantas horas de pessoas, tantas coisas em tantos tempos, tudo miúdo, recruzado. Se eu fosse filho de mais ação e menor ideia, isso sim, tinha escapulido, calado, no estalar da noite, que varava 10 léguas madrugava, me escondia ao largo do sol, varava mais 10. Passava ao São Felipe, as serras, a 21 lagoas. Encostava no São Francisco, bem de frente da Januária. Passava, chegava em Terra Cidadã e estava no pique. Ou me pegassem pelo caminho, bebelos ou Hermógenes me matassem. Eu morria como um bé de carneiro ou um aldicão, mas eu tinha sido com mais destino
e uma maior coragem. Não valia? Bem, não fiz. Quem sabe eu nem pensei sério em Diadorim. Ou pensei algum, foi em vez de desculpa. Desculpa para meu parceiro, para o meu preceito mesmo. Quanto pior, mais baixo se cai, mais mente um carece próprio de se respeitar. De mim, toda mentira aceito. O senhor não é igual? Nós todos. Mas eu fui sempre um fugidor, ao que fugia até da precisão da fuga. As razões de não ser? O que foi que eu pensei? Nas terríveis dificuldades, certamente meiamente, como ia poder me distanciar dali, daquele ermo jaibão? Em enormes voltas e caminhadas, aventurando, eu acho que eu não tinha conciso medos do perigo. O que eu descosturava era medo de errar, de ir cair na boca dos perigos por minha culpa. E hoje eu sei, medo meditado, que foi isto, medo de errar. Eu sempre tive. Medo de errar é que é a minha paciência. Mal, senhor Fia, pudesse tirar de si esse medo de errar, a gente estava salva. Senhor Tesse, entenda meu figurado. Conforme lhe conto, será que eu mesmo já estava pegado no costume conjunto de ajagunçado? Será sei gostar ou não gostar? Isso é coisa diferente. O sinal é outro. Um ainda não é um. Quando ainda faz parte com todos? Eu nem sabia. Assim que o Paspe tinha agulhas grandes, fio e sovela, consertou minhas alpergatas. Lindo orifício, me cedeu, por troco de esportula, um bentinho com virtudes fortes, dito de São Salvar a cruz com sangue. E o Elisiano caprichava de cortar e descascar um ramo reto de goiabeira. Ele me assava a carne mais gostosa, as beiras tostadas, e gordura chiando cheio. E o Fonfredo cantava loas de não se entender. O Duvino, de tudo armava risada e graça. O Delfim tocando a viola. Leocádio dançava um valsar, como de um dolfo, e Geraldo Pedro e o Ventarol, que queriam ficar espichados, dormindo o tempo todo. O Ventarol roncasse. Ele possuía uma rede de casamento, de bom algodão, com chuva de rendas rendadas. Aí, e no Genolim, e no Acrísio, de João Vaqueiro, que depunhavam por mim com uma estima diferente, só porque se tinha viajado juntos, vindo dos das velhas. Viva companheirice tropeiro, saudavam. Ao que se jogava a trupe, adoradinha e douradão, por cima de couros de reis. Aí a troça era beirada de fogueira, o vulvo das falinhas e falas. No encorpar da noite, artes que havia uma alegria é o justo. Com os casos que todos iam contando, de combates e tiroteios, perigos tantos vencidos, escápulas milagrosas, altas coragens. Aquilo era uma gente. Ali eu estava, no entremeio deles. Esse negócio. Não carecia de calcular o avante da minha vida, a qual era aquela. Saísse dali, tudo virava obrigação, minha traçada estreita, de cor, para a morte. Homem foi feito para o sozinho? Foi, mas eu não sabia. Saísse de lá, eu não tinha contrafim. Com tantos com eles, gente vivendo sorte, se cumpria o grosso de uma regra. Por termo havia de vir um ganho. Como não havia de ser desfecho geral, porque era que todos ficavam ali? Por paz e por guerra? E não se desmanchava o bando. Não queriam ir embora. Reflito, senhor, nisso, que foi o que descobri e entendi vasto. Desistir de Diadorim? Foi o que eu falei. Digo e desdigo. Pode até ser, por meu desmazelo de contar, o senhor esteja crendo que no arrancho do meu acampo
Eu posso viver, vice de Adorim. A amizade nossa padecesse de descuido ou míngua. O engano, tudo em contra. De Adorim e eu, a gente parava em som de voz e alcance dos olhos, constante um não muito longe do outro. De manhã à noite, a afeição nossa era de uma cor e de uma peça. De Adorim sempre atencioso, smart, correto, em seu bom proceder. Tão certo de si, ele repousava qualquer mau ânimo. Por que é, então, que eu salto isso? Um resumo, como não devia de ser, nesta conversa minha abreviã. Veja o senhor, o que é muito e mil. Estou errando. Estivesse contando ao senhor, por tudo, somente o que de Adorim viveu presente de mim, o tempo, em repetido igual, trivial. Assim era que eu explicava ao senhor aquela verdadeira situação de minha vida. Porque é aqui, então, que deixo de lado. Eu acho que o espírito da gente é cavalo que escolhe estrada, e quando ruma na tristeza e morte, vai não vendo o que é bonito e bom. Seja, e aquele garanço, olhe, o que eu dele disse, de bondade e amizade, não foi estrito. Sei que, naquela vez, eu não senti. Só senti e achei foi uma recordação que descobri depois de muitos anos. Coisas do garanço. Ele queria relatar, me falava. E eu fui ao Mocreve do Serém, que tive 3 filhos. Mas que sorte de jagunço recluta que era ele. E assim meninoso, jalofo e bom. Eita, a você já matou seus muitos homens, garanço? Pois perguntei, o riso dele ficava querendo ser mais grosso. Nós. Sou algo medroso? A mercê encomenda o quê? No rifle que está dentre a minha mão, mano velho. Não desprevino. Não lhe envergonho o desce. O garanço mesmo, afirmo, acho que nunca duvidou de coisa alguma. Toda a tardice dele não deixava. É só comum, de bem que está e mal que está.